Olha! Tá ocupando? Você quer comida, é? Fala, meu povo! Tudo bem com vocês? Onde você estiver, que Deus te abençoe grandemente, com paz, com saúde, você e toda a sua família, seus amigos. Um beijo no seu coração e muito obrigado pelo seu carinho. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo aqui ao nosso cantinho. Fique à vontade. Você é muito bem-vindo ou bem-vinda. E bora lá começar mais um dia. E aproveitar o sol porque está brilhando. Choveu muito, mas graças a Deus o sol voltou a brilhar. Então, só temos a agradecer porque nós somos dependentes da vontade de Deus, não é verdade? Estamos chegando pertinho do Natal. E aí, você já decorou sua casa? Confesso que eu não sou muito assim de decoração de Natal. Não, nunca tive costume de ceia, essas coisas assim. A gente nunca teve esse costume de fazer ceia meia-noite, essas coisas. Nunca tivemos costume, nem durante os 30 anos que moramos em Campinas, nem quando eu era solteira na casa dos meus pais. Então a gente nunca teve esse costume de fazer ceia de Natal à noite. Sempre faz um almoço gostoso para a família. Estamos aguardando ansiosos nossos filhos. Muita gente pergunta deles, né? Mais o dia que está em Campinas. A minha filha agora virou viajante aí por aí, tá aí de motorhome aí, viajando por aí, era o sonho dela, então ela tá fazendo isso. Então, mas diz que vem pro Natal, estamos aguardando. O Fernando tá lá embaixo, mexendo com a bomba lá, que deu problema por causa da chuva, e eu tô aqui. Vou dar uma ajeitada na casa aqui. Como eu falei pra vocês, eu não sou muito de decoração de Natal. Adoro luzes. Essas luzes, gosto demais, demais mesmo. Então, como a gente já tinha aqui, esses aqui, já é do ano passado, colocou, nem tiramos, lá embaixo também tem. Mas eu quero colocar lá em volta do lago, no pergolado. Mas o problema é a chuva e a... tem que puxar fio, né? Então nem todo lugar tem fio. Gente, aí eu pesquisando, eu achei no Mercado Livre, como eu sou fã, número fã de comprar no Mercado Livre, como eu já tinha comprado as luzes solares, já comprei mais algumas, inclusive para o nosso vizinho ali que pediu para comprar, eu comprei mais algumas para a gente terminar de colocar aqui onde ficou faltando. Mas aí eu pesquisando lá, gente, eu achei pisca-pisca solar. Olha isso, que coisa linda. Ó, chegou, o David já abriu, curioso, né? E aí eu vou colocar aí e à noite eu vou mostrar pra vocês, ó. Tá vendo isso aqui? Gente, é um pisca-pisca solar. Olha que coisa linda, ó. Esse aqui tem 20 metros. 20 metros de pisca-pisca solar, ó. Tá vendo? Ele vem com a plaquinha. Pra você colocar onde você quiser, ó. Não precisa de fio, nada. Só colocar, ele vai carregar a bateria e à noite ele vai acender. Olha que coisa linda, chique. Isso aqui eu vou colocar lá no pergolado. Depois à noite, vocês vão ver que coisa linda. Ó, aí comprei esse outro aqui também. Ó. Olha que coisa linda, ó. Isso aqui colorido, gente. Essas bolinhas aqui, umas bolinhas, parece que é de acrílico. E dentro tem uma luzinha. Também solar, ó. Coisa linda. Isso aqui é aquelas coloridas. Então, eu vou ver onde que eu vou colocar. Vou querer colocar lá no pé de peixe. Esse aqui é menorzinho. Ó, comprei esse aqui é amarelinho, esse aqui é colorido e aí comprei esse outro aqui. Esse aqui é baratinho.
Isso aqui é aquele fio de fada que eles falam. Também solar também. Olha isso. Ó. Sabe aquele fiozinho que é fio de fada? Eles falam. Ó. Também é solar. Ó. Tudo com plaquinha solar. Aí já vem esse. Aqui, ó, pra você que é no chão, ele carrega e à noite ele acende. Legal, né? Ah, eu tô super curiosa pra ver funcionando. Sem fio, sem nada. Isso aqui eu quero colocar, ó, ali naquele pezinho de manacá. Ele é, também é 20 metros. Mas eu vou deixar aqui o preço que eu paguei e aonde que eu comprei. Então, mas veio pelo Mercado Livre. Chegou rapidinho. Então, ó, esses três aqui, ó, eu vou lá instalar. Vou colocar lá no pergolado. Esse aqui eu vou, acho que eu vou colocar no pé de. Lá no pé de pêssego. E esse aqui eu vou colocar ali. Depois vocês vão ver à noite. Coisa linda. Ai, estou apaixonada por luzes de Natal. Luzes de Natal. Gente, coisa mais linda. Pode. Sei que vocês estão todo mundo olhando. Nossa, nem estão dando nem olhando pro meu pisca-pisca. Estão olhando os ovos aqui. Olha, gente, que beleza. Coisa linda. Aqui, gente, eu tava juntando com uma pessoa que pediu para me juntar aí 5 dúzias de ovo. Eu juntei, mas a pessoa não veio buscar até hoje. Então, se ela não vir buscar, vai para doação lá pro asilo, porque os velhinhos, eles com certeza vai ser muito útil lá para eles. Então, eu vou aguardar. Se eles não vier buscar, eu levo pra lá. Aí, bora lá instalar o pisca-pisca. Ai, tô super curiosa. Bora lá, gente. Depois da noite eu venho e eu mostro tudinho depois. Que eu fiz, a árvore aqui que eu fiz aqui, eu coloquei outro lá embaixo lá. Vocês vão ver tudo prontinho. Bora luzinho, ainda mais aqui que é pra escuridão, gente, é. Fica muito legal. O cadar que é muito escuro, né? Então faz ótimo. Então, ó. Aqui, gente, é uma ótima aí, ó, pra quem mora na roça, quem mora no escuro, ou também pra quem mora na cidade, né? Aqui. Você tem um. Quer fazer uma decoração, mas não quer puxar fio, não tem tomada. Então, isso aqui, ó, você coloca lá. E depois é só o sol vir. À noite ele acende sozinho, de manhã ele apaga. Você não tem dificuldade nenhuma. Bora instalar. É legal, né? Bom, vamos desenrolar ele aqui. O sol tá quente. Ó. Aí ele vem um pedaço aqui bem comprido, que é para você colocar no chão. Tá vendo? Um pedaço bem grande. Aí tem esse outro aqui, ó, que é para espetar no chão. Aí você pode achar um lugar onde tem bastante, pega bastante sol. Tem que deixar assim, ó, virado para cima, para ele pegar bastante sol. Vamos ver onde que tem um lugar que pega bastante sol. Aí. Bom, não precisa fazer nada. É só colocar e esperar a noite. Terminei aqui, gente, ó. Plaquinha tá aqui, arrumadinha. Agora é só esperar a noite pra gente testar. Esse fio de fada aqui, gente, é bem chatinho de mexer com ele. Ele é muito fininho. Mas coloquei. Vamos ver se vai funcionar. Tem um moço aqui. Aí quem chegou aqui? Fala oi, pessoal. Oi, pessoal, tudo bem? Eu tô bem, e você tá bem? Pô. Conta pro pessoal o que aconteceu ontem. Então, pessoal,
Vocês podem perceber que eu não tô com aquela energia de antes. Isso porque, vocês podem ter visto a minha perna. Começo das férias. As férias já tá só começando, gente. Ele já tá todo ralado. Olha aí. Olha a estação do menino. Uma perna. Duas pernas. Todo ralado. Os dois braços. Levou um capote escada abaixo ali ontem, né? Graças a Deus, nossa, na hora eu fiquei assustada, viu? Mas graças a Deus foi só ralado. É, energia da. Entusiasmo das férias. Mas faz parte, né? Ralou todinho, tudo ralado. É isso aí, gente. Criança é assim mesmo. Mas tá bom, né? Tá melhor hoje? Tô melhor. Então tá bom. Bom, gente, agora falta o lado pergolado. Bora lá colocar, ó. Eu parei porque tava muito sol quente. Eu dei uma paradinha. Agora eu vou colocar o lado pergolado. Aí à noite a gente vai testar. Será que vai ficar bom? Deve ficar bom. Vamos ver. Iluminar o escuridão da roça. Então vamos lá embaixo, tá bom? Vou colocar esse daqui, ó. Porque eu coloquei um outro aqui. Aí a chuva veio e queimou ele. Aí esse daqui, ó, é próprio pra colocar a flor de fora. Mas ele é fininho. Aí eu vou colocar esse daqui. Vai ficar um tanto bom pra ele. Segurei aqui uma bolinha aqui. Também é de colocar ali. Vamos ver. É bem grandão também. Um local pra gente colocar ele. Ele é bastante forte. Ele tá ficando, ele tá ficando. Então essas pistas são sei lá, às vezes a gente pegar o lugar onde pega mais sol. Então eu vou colocar aqui e já volto para mostrar pra vocês. Aqui tem um caminhão e um trator fazendo barulho. Então vamos lá. Gostosa? Uhum. Já eu volto pra ele colocar. Assim, pra ele aqui. Ele parece grande, mas tá bom, né? Bom, gente. Tudo colocadinho aqui, à noite a gente vai testar. Não deu pra colocar em tudo, ó. Só um pouquinho de lá. Faltou um pouquinho. Mas tá bom. Tá bom, né? Aí tem aquele dali, daqui, daqui. Vai ficar legal. Vai ficar. Então, daqui a pouquinho a gente volta, até de noite. Até mais. Bom, tem umas coisas aqui, ó. Dois pedaços de festão. Um pisca-pisca, aqui tudo ano passado. E umas bolinhas aqui. Uma estrela. O que nós vamos fazer? Gente, vou fazer uma árvore aqui na parede. Aqui, ó. É, sem pregar nada. Sem nada, assim. Só com pisca-pisca, com festão e essas bolinhas. Aí vou usar essa fita aqui, ó. A fita dupla face aqui, ó.
que não precisa de quebrar, de cortar, de furar parede, de nada. Então, ó, ela gruda, gruda, gruda muito. Então, eu vou pôr bem aqui, porque aí depois a gente vai fazer a mesa de Natal aqui, né? Pretendo, se Deus quiser. Espero que os filhos venham. Não sei se vão vir, porque vai ser só nós mesmo. Então, eu vou tentar fazer com esses dois aqui, ó, e um pisca-pisca. Vou mostrar ali pra vocês como é que funciona. Seu Fernando. Quem? Você. É o seu Fernando. Ó, vou cortar uns pedacinhos aqui, bem pequenininho. Pra gente começar. Eu vou subir aqui e vai brigar comigo depois. Vai. Vou tentar subir assim nesse banco. Tô dando pra fazer arte. Eu não falei pra você que ele ia brigar comigo? O que tá fazendo aí em cima? Nada! Olha aí, menina! Não falei pra você, gente, que ele ia brigar comigo? Tá doido, só deixa ele fazer nada. Não pode. Ah! Desce aí logo. Desce não. Ó, vou pôr um pedacinho aqui. Coisa, só deixa ele fazer nada. Eu tô vendo esse serviço seu aí. É pra vai? Vou dançar hula, hula. Engraçadinha. Hula, hula, hula. Engraçadinha. Eu vou montar uma árvore de Natal. Eu ia bater ali no rabo da... Olá, pessoal. Cheguei. Olha o David ali descendo. Vai passar aqui primeiro, David, na frente da câmera? David tá de férias. Tá de férias, não quer nem conversa. Quer nem papo. Quer nem papo, né? Senhor David. Ele tá de férias, não pode nem trabalhar. É. O que você está fazendo para enfeitar? Uhum. Eu vou montar uma árvore aqui. Foi mais de 120? Não, não. Olha, não. Não é de outros negócios? Beleza? Vou fazer outra lá embaixo, depois eu mostro pra vocês.
céu. Que linda que ficou! Que bonitinha! Olha que coisa mais linda que ficou! Olha essa de... Aquela que é pequenininha, gente, olha! Coisa mais fofa! É o... Aquele fiozinho de fada! Fica muito bonitinho, ó! Linda, não? Muito linda! E aqui, ó! Vamos lá ver lá embaixo. Aqui é o nosso caminho. Ó, o caminhozinho que ficou aqui. Que eu já tinha colocado aquelas lâmpadazinhas. Ficou legal. E ó, ali fiz uma árvorezinha na parede, igual lá em cima. Ó. Ali é o pisca-pisca da piscina. Ficou legal. Ó. Quando apaga a escuridão. Sendo uma escuridão total. Vocês estão vendo alguém ali? Tem alguém no escuro ali, ó. Tem ninguém no escuro. Estou aqui, pessoal. Cadê? Sumiu. Estou aqui, pessoal. Ih, tô vendo não. Cara. Tô vendo não, cadê? Tá vendo não? Tô vendo não? Tô aqui, gente. Então, alguém tá vendo algum vestígio? Só o brilho dos óculos. Ó, gente, ó. Mas ficou aqui, ó. Olha aqui que legal. Isso aqui, aquelas bolinhas. Tem não. As bolinhas, ó. Aquelas coisas lindas, ó. Ai, fiquei encantada com essas bolinhas aqui, ó. Essas bolinhas de acrílico aqui, ó. Aí ficou aqui. Ah, as bolinhas. Bonitinha, né? E bom que não precisa de puxar fio para lugar nenhum, né? Vai lá que agora te vejo. Lá, é. Vai lá de baixo para te ver. Vamos lá de baixo. E, ó, tudo solar, gente, ó. Só não essas mais, essa maior aí que não é solar. E aqui é o pergolado, ó. Ó, e aqui ficou o pergolado, tá vendo? Aí, essas aqui, ó, não é, ela é de pópula de fora, mas não é solar. Essas é ligada na tomada mesmo, mas essas aqui tudo é solar. Agora viu, seu Fernando lá. Ei, Manão. Ah, seu Fernando ali, ó. Ó, Manão. Olha lá, pessoal, ó, Manão aqui. Vem, não. Sabe? Criou. Vamos? Vou... aparecer, né? Ó, apaguei. Aí o pisca-pisca, ó. E é isso aí, nossa decoração aqui no meio do mato, no meio da roça. É. Aí. Ficou mais que na cidade. Gostou? Né? Ficou bonito? Olha lá pra ver. O pessoal ficou, acho que aquela ali ficou faltando, porque no, o pisca-pisca não deu. Isso aqui? É. Ó, gente, pra lá, ó, ó como ficou legal. Ó. É. Não, legal, né? Ó. Muito legal. É legal. Legal, muito legal. Olha os peixinhos, tá nadando ali, ó. Olha os peixinhos ali. Nada. Por dentro da água, a clarinha lá e lá. Tem. Né? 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 Solar? Vamos pensar. Tem solar? Isso aí, gente. Vocês gostaram da nossa iluminação? Tá chegando Natal. Tá com cara de Natal já. Tá com cara de Natal. Isso aí, ficou legal, ó. Muito bom. É? E aí, seu Fernando, quero agradecer os milhares de comentários lá do seu aniversário. Muito obrigado, que Deus abençoe vocês. Muito obrigado pelos parabéns que vocês me deram. Cada palavra de conforto, de vitória, né? Palavra de incentivo na nossa vida. Verdade. Nós aqui fazemos nosso dia a dia, compartilhando com vocês. E é isso mesmo, não tem nada modificado, não tem nada de mudança, né? E a gente só tem a agradecer. Muito obrigado, de coração mesmo. Às vezes eu fico devendo de ir lá, igual a dona Lu vai lá e ela fica respondendo os comentários.
Por que que o Fernando não vai responder? Por quê? Porque de tarde o Fernando tá cansado, tá doendo tudo, todo lado, é dor no cotovelo, é dor aqui, é dor na perna. E aí eu tenho hora que eu não aguento. Então sou obrigado a descansar a máquina, né? É, tô eu na turminha aí em cima de você aí, ó. Estão tudo escutando aí, ó. Ah, vocês estão aí? Elas estão escutando aí, ali, ó. Escutando? As cocazinhas estão escutando ali. É, vocês estão escutando o papo? É, meninas. Elas gostaram dali. Então aí vocês podem ficar agora aqui em cima do puleiro, não dá, né? O bergolado virou puleiro de Angola. É verdade. Tá bom? Então é isso aí. Despede aí do pessoal que eu não botou o pão de pijama. Então fica aqui nosso muito obrigado, Dona Lu. Tá dando tchau para vocês. Tchau, gente. A gente também fica muito grato de estar podendo compartilhar com vocês nosso dia a dia. Verdade. Nossos momentos de alegria e também os de tristeza também. E vocês dando sempre uma palavra de incentivo, de apoio, né? Verdade. Pra gente continuar. Porque a luta. Deus é mais, né? Amém. Amanhã teremos novo dia, se Deus assim quiser. Verdade. E muito obrigado por tudo. Que Deus abençoe o lar de vocês. Que nós possamos ter ajudado vocês de alguma forma, né? Verdade. Ou fazendo essas coisas bonitas aqui que a gente faz. Mas nós fazemos não só para nós. Sim, é para nós também, mas principalmente para vocês. Para vocês terem um... Faz um conteúdo aqui, né, Dona Lu? Verdade. Bem radical de vez em quando, né? Umas loucuras. Mas a gente fazemos tudo de coração por vocês. Que Deus abençoe de vocês. Que Deus abençoe vocês mais um dia. Amém. E mais por mais uma curtida, um like. E pelo compartilhamento dos vídeos. Estão ajudando a gente muito com isso. Verdade. Está crescendo já. O canal vê se esse ano. Esse ano não deu para chegar no 1 milhão, mas no ano que vem, se Deus permitir, nós conseguimos chegar lá, né, Lu? Verdade. Tá bom. Tchau, gente. Tchau, Lu. Beijo. Tchau, Luna. Deus abençoe. Tchau, gente. Fica com Deus, gente. Deus abençoe. Aluna, tchau, gente. Tchau. Tchau. A Dona Lu não vai aparecer, não, porque a Dona Lu tá toda descabelada. Tchau, fica com Deus. Tchau, tchau. Vou apagar a luz, hein? Vai ficar escuro, hein? Ó, oh, vai ficar escuro, hein? Ih, ficou escuro. Ó, oh, vou virar daqui pra lá pra vocês verem que legal. Ó. Oh. Olha que coisa linda. E... muito bonito. Natal na roça. Olha o sapinho.